Fazer um vídeo sobre a nova série do Demolidor, escrevi um texto gigante com um monte de informações, mas eu decidi não fazer. Porque tudo que você precisa é assistir a série, simples assim. Eu posso dizer algumas coisas, como o fato de que os três primeiros episódios quase me broxaram. São mais lentos, servem para introduzir os personagens, mas navegam por águas perigosas. Eu senti claramente que a série estava seguindo um caminho do caso da semana, e isso meio que me assustou. Se fosse uma série numa televisão normal, um episódio por semana, Demolidor poderia ter me perdido no terceiro episódio. Mas como a Netflix libera tudo de uma vez, a gente toca o terror e vê tudo. O quarto episódio eu vi meio que por osmose, sem prestar atenção. E o quinto episódio foi meio que por obrigação, para eu ver a introdução do Wilson Fisk, o rei do crime. E o sexto episódio explodiu a minha cabeça e eu não consegui mais parar de ver. Parece que a partir desse ponto, os produtores, roteiristas, diretores, sei lá quem, eles decidiram deixar de lado essa fórmula batida e arriscar fazer algo diferente. A partir do sexto episódio, a série muda. Muda o rumo, muda a trama, muda a intenção, deixa de ser uma série básica e arrisca. O episódio 9 tem momentos puta que paríveis que me deixaram com a boca aberta. Acho que o décimo, décimo primeiro episódios, eles perdem um pouquinho o ritmo, mas ainda assim eles estão longe de ser as porcarias que foram os três primeiros. E vai crescendo e termina no ponto mais alto que eles poderiam atingir. Os erros do Demolidor são minúsculos perto dos acertos. Por exemplo, no primeiro episódio a Karen Page surge do nada e imediatamente ela se transforma na melhor amiga dos nossos heróis. Ok, essa é a fórmula básica, fácil de ser digerida pelo público, que eles usam sempre. Em determinado momento, eles pegaram essa fórmula básica e jogaram na puta que pariu o público que se vire para digerir a série. E aí é que eles acertam lindamente. Não preciso falar das referências de quadrinhos, personagens, easter eggs, ligações entre episódios ou ligações com os filmes da Marvel, as capas de jornais com o Hulk. A internet já falou disso tudo, eu não preciso ser repetitivo. Tudo o que o Nerd Rabugento precisava explicar pra vocês, eu já expliquei no vídeo especial sobre a origem do Demolidor. Na verdade, eu só preciso dizer uma coisa pra quem ainda não assistiu a série do Demolidor na Netflix. Assista! Gotham, Arrow, Flash, Agentes da SHIELD, Agente Carter, Constantine, série pra pessoas com preguiça de pensar. Se você quer ser desafiado, assista o Demolidor. Ninguém nessa internet brasileira é tão exigente quanto eu. Eu tô mandando vocês assistirem Demolidor. Não me desobedeçam.
Você acha que as séries de heróis vão mudar de rumo depois do sucesso de Demolidor? Deixe a sua resposta nos comentários, visite a NSFW Not Safe for Work, camisetas nerds, feitas por nerds, para nerds. Eu agradeço aos mais de 13 mil inscritos no canal do Nerd Rabugento. Se você ainda não se inscreveu, se inscreva-se agora. Siga o Castrezana no Twitter agora. Curta a fanpage do Nerd Rabugento no Facebook agora e seja meu patrão. Clique em gostei e assista a outros vídeos do Nerd Rabugento. São pelo menos 3 novos vídeos por semana e toda quinta-feira tem Nerd Rabugento ao vivo. Agora, com licença, que eu preciso enfrentar o crime. Your